Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais um react aqui do canal. Congresso voltando, acabou as eleições para a prefeitura, agora as pautas aí prioritárias da direita vai voltar a ser pedida, a população vai começar a bater em cima, deputados, senadores, né? A principal delas no momento, eu acho também, né? Ao meu ver, a principal é a anistia dos presos do 8 do 1, aos que foram presos ali no pacotão, sem ter cometido nada, e mesmo os que estão lá, a gente não vê justiça sendo feita do jeito que era para ser, do jeito que sempre foi, né? Os caras mudou do dia 8 para cá, eles mudaram o nome do vandalismo, agora é golpe. Só que a esquerda fez a mesma coisa esses dias atrás e eles, não tem nenhum deles preso, inclusive foram retirados pela polícia e estão de boa aí de novo fazendo o que bem entende, né? Se você ainda não é assinante Revista Oeste, chama lá eles, o atendimento é bem tranquilo e você vai estar ajudando esse jornal a crescer ainda mais. Ô deputado, e nessa volta do Congresso Nacional foi um recesso informal, digamos assim, né? Mas o Congresso estava esvaziado, praticamente todos os deputados e senadores mobilizados com as campanhas municipais Brasil afora. Nesse retorno já tem uma pauta importante, inclusive prevista para amanhã, que está sendo aguardada com muita ansiedade, que é a análise da anistia do 8 de janeiro, que infelizmente também, e isso é um ponto negativo, acabou se transformando em moeda de troca para a eleição da própria Câmara dos Deputados, né? Muitos candidatos estão condicionando apoio, adesão a própria anistia, né? A pauta em si não está sendo a prioridade, né? Mas o efeito político que ela vai ter. Queria uma análise do senhor sobre esse momento, esse final de ano no Congresso Nacional, especialmente sobre a anistia. Será que tem a possibilidade de que avance essa proposta, deputado? Bom, se depender de mim e depender da oposição, certamente vai avançar. Já estávamos hoje mesmo discutindo estratégias para fazer essa pauta ser realmente debatida e aprovada amanhã na Comissão de Constituição e Justiça, e nós vamos defender até o final que ela seja uma pauta acima de qualquer tipo de negociação política. Eu acho abjeto negociar apoio à presidência da Câmara em virtude de aprovação de projeto de lei de anistia. Convenhamos, aliás, que esse nome já está equivocado, porque não se pode dar anistia a quem não cometeu crime, né? O que nós estamos fazendo aqui é revertendo injustiças que foram feitas. A anistia, na época do governo militar, que foi dada depois, foi feita para assassinos, para ladrões de banco, né? Para gente que cometeu crimes. O que nós estamos vendo muitas pessoas que sequer estiveram no dia 8 de janeiro lá nos Três Poderes, na Praça dos Três Poderes, sendo condenados a 17, 18 anos de cadeia. Além disso, nós vemos uma perseguição agora implacável, né, aos parlamentares e cada vez maior. Eu mesmo agora, com uma investigação da Polícia Federal contra mim, em virtude de uma manifestação que eu fiz na tribuna da Câmara. É um absurdo em todos os sentidos, a inviolabilidade parlamentar foi para o ralo, e além de mim, agora na semana passada, na sexta-feira, só para falar dos casos mais recentes, o deputado Gustavo Gayer sofreu busca e apreensão com argumentos absolutamente risíveis. 2 dias antes do segundo turno das eleições, vão à sua casa e acusam-no ao deputado Gustavo Gayer de ter financiado o 8 de janeiro retroativamente, né, absurdo, e de ter utilizado verbas do seu gabinete antes de ter assumido como deputado federal. Então, a Polícia Federal tem feito um trabalho realmente muito ruim, se tratando daqueles que estão servindo aos ditadores de plantão como verdadeiros capangas, né? Estão criando narrativas, histórias que buscam enlamear o nome dos parlamentares envolvidos, descredibilizar junto à população e, no limite, inclusive, buscam a condenação desses parlamentares por crimes, como é o caso que tentam contra mim de crime contra a honra, para evitar que possam voltar a concorrer, porque uma condenação no STF gera inelegibilidade. Essa situação que nós chegamos hoje no Brasil, e esse será tema, sem dúvida nenhuma, a ser exposto de uma forma muito dura amanhã em Brasília, durante a retomada das atividades parlamentares no Congresso.
Deputado, vou abrir aqui para as perguntas dos nossos comentaristas, começando com a Josiane Raisi. Boa tarde, deputado. Eu gostaria aqui de fazer uma pergunta que volta para o cerne de uma tentativa de solucionar tudo isso que a população e vocês também, parlamentares que lutam aí pela liberdade, estão sofrendo. Sobre o processo, né, da viabilidade de um impeachment em relação ao Alexandre de Moraes, que temos aí grande participação no sentido tanto da perseguição agora, vocês parlamentares, mas também pelos interesses, né? A gente está aí discutindo sobre as anistias, a gente sabe que tudo isso culminou a partir do autoritarismo do judiciário. Como está o andamento aí, tanto do processo para conseguir um possível impeachment, que tivemos aí a falta de votos, inclusive do partido de Kassab, que isso acabou pesando muito, né, no prosseguimento desse pedido, mas também em relação à presidência do Senado em 2026, né, dos candidatos e o possível presidente do Senado a partir de 2026. Temos algumas notícias, como isso está caminhando, o brasileiro pode se apegar a uma possibilidade para que isso venha a acontecer, não desmerecendo a esperança de isso acontecer antes de 2026, mas acho que a probabilidade aumenta a partir daquele ano. É, Josiane, sem dúvida, aumenta a partir do momento em que nós tenhamos mais senadores eleitos alinhados com o que o povo brasileiro tem exigido, né? Hoje nós temos 31 na oposição, 36 que declaradamente já se colocaram a favor do impeachment de Moraes, ou seja, há 5 senadores a mais do que o número que a oposição em geral possui de votos no plenário do Senado, e esse número tende a aumentar com a pressão que a população continua fazendo e a proximidade das eleições. Então, concordo com a sua análise que provavelmente a partir de 2026, na verdade 2027, né, quando tomarem posse os novos senadores, a situação será mais favorável ao impeachment no ministro do Supremo Tribunal Federal, mas repito, a pressão que a população tem feito agora e a proximidade do período eleitoral também vai criando esse momento. Então, eu entendo que não se pode parar de pedir por aquilo que a população nas ruas tem pedido, nós lá na Câmara, como deputados, os senadores, o Senado, preciso continuar pressionando o presidente do Congresso Nacional, Rodrigo Pacheco, para que tome a atitude de encaminhar o processo de impeachment de Alexandre de Moraes, ou o futuro presidente do Senado, não importa, mas quanto antes melhor, evidentemente. E, na nossa parte, na Câmara dos Deputados, precisamos também abrir a CPI do abuso de autoridade do STF e do TSE, que já está há um ano, né, aguardando o despacho do presidente Arthur Lira, quase. É claro que no início não era possível despachar, por quê? Já havia outras CPIs funcionando, ao máximo de 5 CPIs que podem funcionar ao mesmo tempo, mas uma vez agora vencido o processo eleitoral e as CPIs tendo encerrado seus trabalhos, as anteriores, a nossa CPI, a que eu propus do abuso de autoridade do STF e do TSE, tem toda a condição de iniciar os seus trabalhos, já a terceira, se eu não estou enganado, no máximo a quarta. Agora é do Bruno Musa. Deputado Marcelo, sempre um prazer estar contigo. Bom, deixa eu, na linha do que vocês comentaram agora da pergunta da Josi, e o comentário antes que eu estava fazendo, que eu acho que sim, há avanços importantes nessa última legislação, nessa última eleição de ontem, e claro, muitos avanços importantes em prol da liberdade, em prol da direita, mas muitos também que se colocam à direita, na minha opinião, não são, e eu acho que pelo que a gente já falou diversas vezes, pensamos muito parecidos com relação a isso. Essas pessoas que acabaram não se elegendo, esses candidatos que acabaram não se elegendo, eles teriam a possibilidade, qual é a possibilidade deles fazerem uma eleição e se elegerem senadores em breve e, portanto, fazerem quórum maior para, se não agora, o quanto antes conseguir ter o maior número possível para dar por fim o um andamento nessa possível impeachment do Alexandre de Moraes? Perdão, Bruno, obrigado de novo. Satisfação estar sempre contigo no ar. Você pode só repetir a pergunta? Qual é a possibilidade? A possibilidade desses que não se elegeram e que verdadeiramente apoiam a direita de se tornarem senadores para poderem Ah, entendi. fazerem mais números para eventualmente apoiar o impeachment do Alexandre de Moraes. Sem dúvida, não, eu entendi a pergunta, desculpa. Na verdade, eu vinha refletindo sobre isso no caminho de casa para o aeroporto, sobre
esses resultados fantásticos que nós obtivemos em muitas capitais, porque há o que se vê e o que não se vê, parafraseando até o Bastiat, né? O que se vê de imediato, e ele falava de economia, eu estou tratando um pouco de política eleitoral, com o perdão da comparação talvez meio esdrúxula, mas o que a gente vê no resultado eleitoral é a vitória ou a derrota, e evidentemente nós ficamos muito frustrados com aqueles que perderam eleições. Agora, mesmo na derrota eleitoral, houve uma vitória enorme, acachapante em número de votos para a direita, né? Olha o que aconteceu em Fortaleza com André Fernandes, por exemplo, uma votação absurda, expressiva, né, que o faz agora estar absolutamente cacifado. Eu acho que o único defeito, entre aspas, dele é não ter a idade para disputar o Senado. Acredito eu que ele não tem ainda, até posso pesquisar aqui, mas na próxima eleição ele teria que ter 35 anos, ele tem 27, algo assim, né? Então, ele está com 26 anos, faz 27 agora em dezembro. Então, ele infelizmente não teria idade. Mas Gustavo Gayle, por exemplo, apesar da derrota em Goiânia do candidato Fred é desconhecido. Então, grande parte do mérito da votação expressiva que o Fred fez foi o apoio que o Gustavo Gayle deu. E o Gustavo Gayle, sim, já era cotado para ser candidato ao Senado e agora mais do que nunca. Um detalhe interessante é que lá em Goiânia o novo foi o vice na chapa com o PL. O mesmo aconteceu em Cuiabá, onde nós tivemos a vitória do Abílio, concorreu pela segunda vez a prefeito, ele é deputado federal, deixará, portanto, ser deputado federal no início do ano, dia 1º de janeiro, para assumir a prefeitura. E a vice-prefeita lá, a Vânia, ela é do novo também. Eu acho que é muito importante a gente focar nessas vitórias que nós tivemos em conjunto e onde não foi possível ser em conjunto, PL novo e outros partidos de direita, né, mas principalmente PL novo, trabalharmos para até 2026 apararmos arestas, se houverem, para concorrermos em conjunto também nas eleições federais, seja para a presidência da República, o governador, deputado estadual, federal. E, claro, Senado da República. Nós precisamos andar em conjunto. Às vezes não adianta botar dois candidatos fortes ao Senado num partido só, né? Então, temos que ver qual é a melhor saída para eleger em cada estado do Brasil dois senadores de direita. São três no total, mas na próxima eleição se renovam dois. E em união a direita vai trabalhar muito melhor. Pois é, então nessa linha, aproveitando que o senhor está falando em projeções, deputado, aqui em São Paulo a tendência é que o partido lance também o Ricardo Salles, que foi filiado agora, deputado federal, deve ser candidato. E em Minas, tem a possibilidade de que seja lançado ao Senado o governador Zema, que vai completar o último ano de mandato, né, os 8 anos. Podem ser dois nomes aí do novo também no Senado, Ricardo Salles e Romeu Zema? Ambos são excelentes nomes. Ricardo Salles entrou no Partido Novo recentemente, já com essa intenção, tanto dele como o apoio do partido para construir essa caminhada para o Senado da República. Zema nem se fala, governador reeleito em primeiro turno. Agora, no caso de Romeu Zema, me parece que ele está muito mais inclinado, preparado em todos os sentidos para ser candidato à presidência da República ou à vice-presidência da República. Ele mesmo já tem dito isso, tem circulado o Brasil, apoiou nossas candidaturas em várias capitais e outros municípios, inclusive aqui no estado do Rio Grande do Sul, esteve em Porto Alegre e Santa Maria conosco. Agora, recentemente, ajudou muito na eleição do nosso prefeito Sérgio Vitor, em Taubaté, que foi para o segundo turno e venceu as eleições ontem. Também disputamos segundo turno em Ribeirão Preto, que é mais próximo um pouco de Minas e tem muita influência do que acontece lá. E o nosso candidato perdeu por uma diferença, assim, uma miséria, se não me engano, de menos de 700 votos ou algo perto disso, né? Então, e isso muito também em virtude da liderança do Zema que esteve nesses dois municípios. Então, ele tem uma abrangência nacional. Nós não sabemos ainda o que vai acontecer com o Bolsonaro, que está inelegível por uma injustiça cometida contra ele, né? Os processos são absolutamente precários, né? E injustos mesmo. Mas a depender de uma inelegibilidade de Bolsonaro, Romeu Zema está à disposição, já tem dito, a ser candidato a presidente ou a vice-presidente ou ajudar a construir uma chapa presidencial. E teremos outros nomes para o Senado. Eu mesmo estou me colocando no Rio Grande do Sul, para o meu partido, para o Novo, como uma alternativa para concorrer nessa eleição ao Senado da República, representando os gaúchos do Senado, sem nenhuma vaidade de construir um segundo nome em outro partido de direita. Acho que nós precisamos, pelo contrário, andar em conjunto.
Perfeito, é a análise do deputado federal Marcel Van Hatten, ao vivo com a gente aqui na Oeste. Obrigado, viu, deputado, pela entrevista. Boa tarde, boa semana. Bom, meu povo, é isso aí, né, gente? E daqui a alguns dias teremos as eleições para presidente nos Estados Unidos. Estava dando uma analisada aqui. A chance, cara, assim, não dá para comemorar, né? Mas é como realmente, como eu falei no vídeo anterior, como se realmente ele estivesse ganhando um jogo de 2 a 0 aos 40 do segundo tempo. Digamos aí que a gente tem mais 5 minutos, né? E mais uns 5 de acréscimo. 10 minutos para a virada do oponente. Mas vamos jogar mais um supositômetro aí. Ele está dominando o jogo. Está controlando bem as ações do adversário. Aliás, está próximo de fazer o terceiro gol do que tomar o primeiro e o empate. Mas tudo pode acontecer, né? A gente sabe, a gente imagina o que tudo pode acontecer. Porque quando a pessoa se decide, dificilmente, a não ser que ele dê uma pablada, né? Se ele der uma pablada, aí sim pode acontecer de virar algumas pessoas. Porque tem pessoas que viraram ali aos 45 também do segundo tempo, porque viram que a outra lá do outro lado, né, falou até de que as pessoas estavam no comício errado quando as pessoas começaram a exaltar a Cristo, né? E aí isso aí deve ter pegado muito mal. Ela deve ter dado um verdadeiro tiro de bazuca no próprio pé, né? Ditadozinho aí. E acabou se prejudicando ainda mais. Provavelmente teremos o loirinho lá na cadeira maior. E isso está preocupando o mundo inteiro. Porque o mundo inteiro está nessa agenda aí sinistra que vem causando danos, né? À mente das pessoas. Porque eu nunca vi, cara, nunca vi na vida uma população mundial tão frágil, sensível a tudo, cara. Inclusive, não tem nada a ver, né? Mas tem o Vinícius Júnior, cara, foi campeão da bola de ouro, né? Só não vão entregar para ele. Até o momento que eu tô gravando aqui, tava dando que o Rodri ganhou. Sinceramente, cara, o que que o Rodri fez para ganhar? Isso aí tá me parecendo esses concursos de Miss aí. Estranho, né? Que não tem nada a ver. Não tem, gente. Não adianta. Que não tem nada a ver. Se o concurso é de beleza, obviamente tinha que ganhar a mais bela, né? Então não coloca concurso de beleza. Muda aí para outra coisa. Se o prêmio da bola de ouro é para o melhor jogador, você tinha que premiar o melhor jogador, né? Não, tem cabimento você ir lá e premiar um cara que não tá nem entre os três melhores. Né? Não tá? Rodri, me desculpa, não tá nem entre os três melhores do mundo. Então o mundo virou um negócio meio chato, né? A lacração aí tá triste, cara. Virou uma coisa nojenta, né? Os caras estão lacrando em tudo. Tá complicado, cara. Tá complicado você olhar a rede social hoje. Tá complicado. E precisa de um cara como esse aí para meio que trazer aquela força ao país novamente, né? Mudar, como diz o Barbudinho, mudar a narrativa, né? Que realmente eu não acreditava, mas realmente a narrativa ela convence, cara. Convence as pessoas. Sem que a gente perceba, ela acaba nos convencendo. A narrativa convence qualquer um, cara. Qualquer um. Qualquer um. Vi um experimento em sala de aula que realmente a multidão ali falando uma coisa acabou convencendo uma pessoa que tinha acabado de entrar a dizer o que todo mundo estava dizendo, né? A dizer o que todo mundo estava falando ali. Um outro exemplo, acabei esquecendo, eu estava com outro exemplo aqui na minha cabeça agora, mas acabei esquecendo, olha só.
que era um exemplo bem forte também nesse sentido aí, né? A gente, infelizmente, tem essa tendência. Ah, tá. Você pega uma pessoa que é bonita e, tipo, 10 pessoas em seguida, assim, chama ela de feia, mano, já era. Já era. Já era. Pode vir 20. Ó, vem 20 pessoas e fala que ela é bonita. Aí, em sequência, vem 10, fala que ela é feia. Esses 10, não precisaria nem de 10, né? Mas essas 10 pessoas que falou que aquela pessoa é feia, vai causar um dano maior na cabeça dela. Ela vai ser convencida de que isso é verdade mais do que as outras 20, né? A gente acata muito mais aí essas coisas negativas do que positivas. Elas ferem muito mais a gente, né? Porque eu não sei. E olha essa aqui, ó. Celular do Homem de Laranja. E Vance teria sido alvo de hacks chineses, revela jornal. Tá vendo como que tá as coisas? Tem muita gente com medo do cara ganhar. E aí essas pessoas acabam fazendo isso daí. A gente não sabe o que tem para ser descoberto. Aparentemente, ele vai abrir a tal da caixa preta e vai sair algumas coisas dali, né? Não sabemos o que, mas parece que tem coisa ali.